Choose your player. Mario! Nós costumávamos ficar sozinhos, famintos de amor, crianças se envenenando com ódio. Nós seguimos caminhos separados e lutamos. Mas, Naruto, você nunca me desprezou. Você continuou avançando pra dentro do meu coração. Mas mesmo que fizesse sentido você me atacar com ódio, você me disse que eu era seu amigo. E mesmo tendo te machucado tanto, você me aceitou como seu amigo. Eu só fui salvo graças a você. Não fazíamos nada além de brigar. E agora podemos sentir a dor no coração um do outro. E isso não é só entre nós. É algo que pode ser dito em um nível muito maior. Pra ser sincero, você devia ser jogado na cadeia pelo que fez. Você só foi perdoado porque contribuiu muito para impedir o Tsukuyomi Infinito. Mas não se esqueça que eu me tornar o sexto Hokage. E os apelos do Naruto também foram uma grande parte disso. Não faça nada maluco demais de novo, senão eu vou ter que assumir a responsabilidade por isso. Obrigado. Agradeço por isso. Você tem mesmo que ir? Agora, eu quero saber como eu vejo esse mundo, o mundo Shinobi. E se eu te pedisse pra ir junto? Essa também é uma jornada de redenção. Você não tem nada a ver com meus pecados. Nada a ver com eles, é? Nos vemos um dia. Obrigado. Você ainda tem isso? Tô te devolvendo. Até a nossa próxima batalha, eu vou guardar isso. Mas eu nunca pude fazer as coisas como você. Nunca foi tão fácil pra mim. Essa emoção parecia uma prece. Eu simplesmente vou ter que aguentar até conseguir fazer. E aqueles que receberam essa tarefa, fomos nós. Naruto. Que somos ninja. Existe uma corrente que começou com a criação e continuou através dos Otsutsukis, sem nunca parar. As pessoas se tornaram shinobi, criaram clãs e aldeias. E mesmo durante interlúdios de paz, as chamas da guerra nunca se apagaram, crescendo cada vez mais fortes, junto com o ódio.
E então, aqueles dois continuaram a se enfrentar, lutando de novo e de novo. No entanto, apenas um único ninja foi capaz de cortar essa corrente e cultivar um novo futuro. Ele criou melhores amigos, os seguiu, os desafiou e os conectou. Sua vontade gradualmente chegou a cobrir todos os shinobi, o mundo e todo o seu ódio, até que um novo caminho foi revelado. Aqui, o pergaminho que contava tudo sobre o caminho do shinobi chegou ao seu fim. Agora é hora de dar um nome a esse pergaminho. Ele será chamado A História de Naruto Uzumaki. Onde as folhas caem, as chamas queimam. As sombras das chamas iluminam a aldeia. E mais uma vez, novas folhas nascem.